Carolina Brasil aqui comigo, Midway Point, um filme que fala de um assunto muito importante, a gente fala do autismo, acho que muito necessário o filme, né, Carolina? E você produziu o filme, trouxe para o Los Angeles, a gente está super orgulhosa de você por trazer esse filme para a gente. E como que está sendo para você trazer um projeto tão importante do Brasil para cá? Antes de tudo, falar que, assim, número 17 do Labrief. Número 17. Então, assim, eu tô super, super emocionada de estar aqui e saber que é uma mulher que faz esse evento. Então, antes de falar do meu filme, antes de falar... Verdade. A gente tem que falar... Eu não sou muito de jogar confete, mas só em saber que uma mulher brasileira faz tudo isso aqui acontecer, realmente, né... É de tirar o chapéu. É, de tirar o chapéu. E assim, eu sei que ela não está só à frente, eu sei que ela está ao lado, atrás, né? Então isso é incrível. Mas falando do The Midway Point, The Midway Point é um filme que vai tocar no coração de muitas pessoas. O que acontece? Eu sempre falo que além do filme, além do tema, é o que acontece por trás do tema, sim, né? Então, quando um amigo, Tony, me apresentou esse script, eu falei, gente, realmente, quem escreveu esse script? E ele me fala, um garoto de 17 anos. E esse garoto é under spectrum, ele tem autismo. Então, eu falei, impossível. Olha, que sensacional. Eu também, eu fico emocionada também. Porque, primeiro, super jovem e ainda autista, ter essa capacidade de trazer um assunto tão sensível, tão forte, isso se tornar um filme, nossa. Não, e o mais interessante, Gisele, é que, assim, quando eu falei, eu preciso conhecer esse garoto que escreveu esse roteiro, aí começaram a me mandar a música que ele fazia, começaram a me mandar os animations que ele fazia, eu falei, bem, o garoto é realmente super dotado. Só que todo mundo me dizia, você não vai conseguir fazer esse filme. Carolina Brasil? Impossível. E as pessoas falavam, um garoto de 17 anos, quem que vai, qual o ator de Hollywood que vai querer ser dirigido? E a gente tem nesse filme, Gisele, a gente tem Wes Studi, que é Oscar winner 2018, né? Que venceu, ganhou um Oscar, um nominee em 2018. A gente tem a Tora Burch do American Beauty. Okay. A gente tem a Julie Benz e a gente tem um cast incrível. Maravilhoso, exato. Incrível. Então, assim, eu realmente estou muito feliz de estar apresentando o The Midway Point aqui no Labrief, you know, nesse festival que vem marcando história em Hollywood, feito por uma mulher. Eu preciso falar isso de novo. Então, convida, qual o dia que vai passar o filme? A gente vai estar em novembro 6, quarta-feira, aqui no Labrief, no Cover Theater. Vem assistir.